Vamos lá, pessoal, mais um combate aqui, ó. Dois atletas. Muay Thai, uma luta de Muay Thai, tá? Vamos acompanhar. Beleza. Eu vou desativar os comentários durante o round e vou reativar no intervalo, ok? Eu já tinha esquecido de fazer isso. Do primeiro round, luta eletrizante aqui, gente. Pesos pesados aqui nesse combate. Lembrando novamente que as lutas estarão disponibilizadas individualmente no canal no YouTube. Ok? Combate, gente. Parabéns aos dois atletas, a luta pesada do início ao fim, parabéns. Lembrando, gente, tudo pode acontecer, tá? Mas
É isso aí. Vamos aguardar aí o próximo combate, tá? Parabéns ao atleta Alexandre Ruski, eu acho que é isso o nome dele, tá? Parabéns.